Olha só quem que chegou agora. Reforço, reforço aí. Um pouquinho mais pesadinho. Ave Maria. Os meninos trampando bem aqui, hein? Um pouquinho, né? Um pouquinho quem tem que falar é ele, né? Estão trampando bem. Tem que falar o patrão, não é nós, né, que tá fazendo bem as coisas. Estão trampando agora bem. Chegou, agora chegou, agora não vai trabalhar o dobro, né? Vamos tá de olho aqui, ó. Respingado na cara. Não, já tô feliz que eu tô vendo. Feliz com os vídeos, feliz com os atletas, feliz com a criação de conteúdo. Rapidez nas postagens, time unido, top, tem que falar. Missão é matar os bens físicos. Hoje vamos ter um treino do Edvan, do Vini e do Vitor. Obviamente eles vão fazer treinos diferentes, cada um na sua periodização, mas a gente quer trazer isso, que a união do time. Os três, eu que estou aqui vendo fora das câmeras, ver um querendo ajudar o outro, um torcendo pelo outro, independente de qualquer coisa, sabe? Eu acho que esse é o espírito do bodybuilding, do que a gente está vivendo na Dragon's Lair. O campeonato é só sexta e sábado, é lá no palco que eles vão ver quem vai ser o melhor. Aqui, enquanto todo mundo puder ajudar um ou outro, vai estar sendo assim de extrema importância. Do mesmo jeito que hoje eu puxei um treino da galera da Espanha, o Vini vai treinar na semana que vem com um amigo nosso, o Mendes Dick daqui dos Estados Unidos também. Então é trazer isso, a união do bodybuilding, a união dos Mendes Dick na Integral Médica. Ouça. He's looking at you like a giant. Go do your set. We take a picture later, Sam. Sam Soldado, gigante. Rude Boy é o cara do... Depois a gente conta, quando ela acabar assim, a gente conta a história como eu começou. Eu tava ganhando o meu pro, eu ia fazer guest pose. Eu tinha acabado de ganhar, eu tinha começado a competir naquele dia. Eu fui fazer guest pose e eu vou fazer o meu primeiro pro show. Irmão, já era grande. Negão grande. Eu falei, fica tranquilo, assim, você vai voar. Muito bom que o pessoal tá conseguindo ver é quantos atletas não tratam bem o outro aqui, né? Então você vê caras de nome tratando todo mundo bem, às vezes parando o treino e dando atenção, entendeu? É isso que a gente tem que levar de aprendizado, de mensagem pra galera do Brasil. Essa é uma fase, por exemplo, os primeiros dias eu tava a levar todo mundo. Essa é uma fase muito delicada porque eles agora estão há 3 dias no campeonato. Então eu cumprimento que ontem o André Diago chegou e tudo. Eu falei assim, deixa eu quieto. Aí eu mesmo procurou, ficou fazer resenha, porque agora é o momento de concentração. Mas sempre que der, eu vou lá, cumprimento, apresento, mas empurro eles para treinar, porque nós vivemos na pele deles. E essa fase aqui não é fase, tem que estar 100% conectado. Um detalhe faz toda a diferença. Então, calma, e você, com saudade do palco? Eu quero voltar, irmão. Eu quero voltar, irmão. Se você voltar, eu volto. Já tá marcado, já. Próximo então, ano, eu e Donário de volta aos palcos. Pisou, eu volto. Irmão, eu vim aqui, já fui com o Nando pro Dubai, vocês me levaram pro Dubai. Eu tava no meio de todo mundo lá, já peguei aquela energia, aquele gás. Já tô arrepiado, ó. Peguei aquele gás de novo, vim pra aqui, mesmo carinho, todo mundo, Rude Boy. Todo mundo tem saudades de ver você no palco de novo, a sua energia. Vou voltar de novo. É, tem que voltar. A gente ama isso aqui. É, porque sou de título ou por nada, mas pisar carinho, no palco. Pisar no palco, sentir, inspirar mais pessoas. O tanto de gente que acompanha e se inspira nisso, cara. A galera me manda assim, Donaire, você tem que voltar, não pode. Olha isso. Vamos voltar, irmão. Então a gente vai dar um suporte aí nos meninos e eu vou apresentar todo mundo lá. Com você também conhecendo, tem mais afinidade. Nosso tá patrão, feliz, né? Não, patrão, nós estamos tudo patrão, igual. Patrão, né? Vamos embora. Tá feliz com os meninos? Muito, tá todo mundo unido, todo mundo junto, trabalhando. Irmão, tá tudo muito sinistro. Todo mundo bem concentrado e eles estão concentrados no que é importante. O resto deixa por nossa parte. Essa é a nossa parte, consequência também. Também. Vamos embora. Olha, Crives, kick Rude Boy's ass. Não, bro.
Agora eu vou voltar, eu, Lolly Cleaves, de novo, para Olímpia, próximo ano. Next year, we need to get back together. Yeah. That's for sure. So you want to classic physique? Classic physique, I want to go classic. If I make way, I go classic. It's too big. Tá muito grande, não dá para ir pro... Too big, you, Calderon? Whoa, too big. No. How you feeling? Feeling good? Yeah. Tired now? Oh, normal. Yeah? Ready? The best shape of your life? I don't know the judges. Better than last year? What do you think? I am bigger. Bigger than last year? I'm tired. More. What's your weight today? 260. Tá no ponto, 212, 96 quilos. Wow, on the target. No World Series. Baixinho. Ó, o primeiro pro show que ele ganhou foi no Brasil contra mim. Hã? Vamos, próximo ano vamos voltar. Foi 2019. Primeiro show pro. Your last competition, my first competition. Yeah, pois foi meu último show, foi o primeiro show dele como pro. E ele ganhou, fiquei em segundo lugar. Mas próximo ano, we have a battle again. I'm only joking, bro. Stay focused, okay? First call out. Yes. É Olímpia, porra. Não. Vamos se lá. A cara de quem fez o trampo, né? Não tinha como não. O primeiro Olímpia marca. Não tem como não. Porque não fizer, mano, subir naquele palco, todo mundo olhando. Divertir ao máximo. Aproveitar o momento. Só há um Olímpia na vida. O primeiro. Um Olímpia não. O primeiro é o mais especial de todos. É uma mistura de sentimentos. Então, realmente. Ele vai chegar ali pelo sonho. E assim que ele concretizar esse sonho, ele tem que realmente aproveitar todo momento. Eu vou estar a falar com ele para tirar fotos, fazer memórias, networking, comunicar com todo mundo, fazer amizades. Isso é o que mais conta. Good looking. Good looking, guys. You ready? Junto sábado. On time. Got this, man. You saying, guys, I'm Emil Walker, IPV Pro, from the UK. First Olympian. First time, 70 guys, 70 pros all over the world. Let's make a debut, let's make fun, let's enjoy it. And let's enjoy it, man. You got this. My brother. My brother. Vocês podem sentir a vibe aqui da academia, que tá todo mundo nesse mesmo pegada. E sempre a energia é essa. De você torcer pelo outro, de reconhecer. Ontem eu tava treinando aqui, por exemplo, e o Brandon, que é o atual campeão, três vezes, possivelmente a quarta vez. Eu tava treinando e ele chegou pra me cumprimentar. Eu fiquei respeitando, não fui falar com ele, até apesar de estar perto. Eu disse, não, o cara tá treinando. Ele veio, e aí, Vitor? Isso mentiu. Enfim, começou a falar e eu, caralho, que massa. O cara parou o treino e veio falar comigo. Sabe, isso é, galera, que realmente é acolhedora demais, sabe? Uma das máquinas que é raro você encontrar no Brasil. Desenvolvimento em pé. Eu gosto de passar muito nas minhas periodizações de treino, shoulder press, que é esse movimento, você ir em pé com a barra livre. Só que para bodybuilders, por não ter tanta mobilidade, acaba sendo um exercício muito chato, difícil de você encaixar na periodização da maioria dos bodybuilders. Então aqui com a máquina, meu, é outra coisa, você consegue regular a pegada. Quer fazer neutro, quer fazer pronado, você escolhe para onde você vai. Surreal, as máquinas aqui, sinceramente, são muito, muito boas. Você conversa, tá falando inglês, não? Português, pode falar. Pode falar inglês. Show, shoulder press. Vai.
Working. É. Working o quê? Qual é o exercício? Fala, fala. Não, ele tá sabendo. Aqui, fala. Shoulder press. Ah lá, esqueça! Esqueça! That's what he said, but not the industry. Itacham, um dos meus melhores amigos no bodybuilding, competimos junto na 212, grande campeão, o Neil prepara ele, um dos melhores do mundo, Alex Cambronero, Tacos! One of the best in the world. Wow. Good to see you, man. Good to see you. Okay, okay. Era o confronto dos Men's Physique. Acharam que eles iam se matar só lá em cima do palco? Agora, vamos ver. O Vini tá vendo se vai embora ou se fica? Ah. Quem tá mais animado que o Chaves tá vivo ainda, tá cantando. Mano, eu tô na melhor preparação da minha vida, não tem como ficar triste. Mas que eu esteja, sei lá, me fudendo pra desidratar, comendo, bebendo 9 litros de água. Tô feliz, mano. E é essa energia que a gente vai trazer agora, né, Donaia? É o que vai fazer a diferença agora. E um detalhe, você fica, mano, o dia todo lá na... Vamos lá, na merda. Vem treinar, você começa a escorrer, mano. Você pode estar no que for, velho, você esquece, velho. Você vai parar... O pump cura. Simples. Não, se você vai parar pra pensar tudo que você passou pra estar aqui, tudo que você fez, todo que... Você tira energia. Não, imagina. Você tá vivendo. Você lutou a sua carreira inteira pra viver. Chegou aqui, meu, tem que estar. É difícil. É aquela coisa de você tá nadando e morrer na praia. Claro que não, mano. Chega aqui você dá um gás mais ainda. É a hora da cabeça tá agora. A falta de comida, depois o excesso de água, depois a falta de água. Isso aí vai afetando a cabeça e você vai começando às vezes a ter pensamento negativo. Aí você tem que controlar a mente, que é onde controla. É aí que toda a equipe entra pra dar esse sentido de tipo, poxa, o que tá sendo feito? Porque a gente, atleta, a gente não consegue enxergar. Eu me vejo, por mais que eu me veja todo santo dia, toda hora, eu não consigo enxergar o quanto eu tô evoluindo, mas chega alguém, você, tipo, capial, tipo Luiz, Rudy, tá melhor. Você já fica lá querendo, como a gente não se enxerga? Sabe? É uma vigorexia que todo atleta tem, principalmente nessa reta final. Que, mano, só quem tá de fora mesmo pra dar esse suporte, como a gente tá vendo aqui, que é crucial, sabe? Porque senão você, ó. Faz a diferença. Diz que os atletas chegaram antes, pra se mentalizar, acostumar com o clima. Chega aqui, já tá todo mundo pensando. Quando tava todo mundo chegando, eles já estavam aqui, ó, já pensando Olimpo. Bom, feliz de ver vocês bem, feliz no seu astral. Isso é importante. É isso que tem que contagiar. Porque eles são um pouco menos experientes pra puxar essa galera tudo pra cima. Isso é importante.
Sivan, dá pra ver que ele tá em dia de cargo baixo, que ele tá um pouco flat, mas tá cheio nos pontos certos, entendeu? Então quando ele chegou, tava com o físico, aí começou a treinar, eu fui vendo durante... Ainda tem pra puxar ainda, você vê que o físico ainda tá enchendo, tá vindo quanto quando você tá treinando. Peito cheio, ombro fibrado, os cortes profundos, tá bonito. Agora você encaixou bem a sua pose, sem olhar no espelho, encaixou bem, marcando o oblíquo lá embaixo, a cintura fina. Sua cintura tá com as pecs mais finas do que tava na última competição. Então a tendência agora é só... É aquilo que a gente estava conversando hoje, é um dia pra gente olhar e não ver o físico bom, e mesmo assim tá olhando e tá vendo o físico bom, entendeu? Então agora é tudo que a gente tá fazendo, o que precisa ser feito. Tava vendo todos os ajustezinhos que vocês estavam fazendo, conversando e detalhes, coloca carbo, se não coloca carbo, vocês estão no ponto certo. Continuar fazendo isso, a experiência do Rudy com o seu feeling de conhecer o seu corpo é muito importante nessa troca de... Essa troca de ideia que vai fazer bastante diferença para você colocar o melhor no palco. Mente de campeão o tempo todo. Você tá bom pra caramba. Você tá bom pra caramba. Tem que... Eu sei que é difícil se enxergar. Eu sei que é difícil o atleta olhar e o cansaço, e a dor de cabeça, o estresse é difícil. Mas você tá vivendo o sonho da sua vida. Você vai pisar no palco da sua vida. Você tá aqui pra mudar a vida da sua família. Você tá aqui pra mudar a sua vida, de todo mundo que acreditou em você. Então você não tem mais energia, você busca de lá. Você lembra de todo mundo, você pensa em Deus e traz essa energia, porque seu físico tá bom. Se não tivesse bom, a gente falaria aqui, mas tá bom, a pele encostadinha, ombro fibrando, tríceps fibrando, os cortes profundos, os cortes tá bonita. Só continuar fazendo o trampo. Só continuar fazendo com os detalhezinhos. Você vê que passou estresse quando chegou de viagem, mas já normalizou, o físico já tá respondendo. Já tá respondendo bem, agora tomar cuidado com a imunidade, tomar cuidado com o sono, com os detalhes que fazem toda a diferença, mas vocês estão de parabéns pro tempo. Parabéns. E é justamente isso. Assim que a gente chegou aqui, eu consegui adicionar muitas coisas, aí principalmente conhecimento do Rude Boy, meu filho também. Então isso tá fazendo total diferença nessa reta final. E assim. Eu tenho certeza absoluta que o físico do Expo vai ser superado no Olímpia. Resultado, ninguém sabe. São mais de 70 atletas. Então, não tem como você chegar e falar que vai chegar ali com vários atletas experientes, vários que já estão lá há anos, e falar que vai ficar na frente de tantos atletas. Não. A minha meta, é claro, é ser o campeão. Me preparo para ser campeão. Porém, eu tenho os pés no chão em saber que os atletas que estão lá também são muito bons, também estão dando o seu máximo e vão chegar com um nível incrível. Mas a minha meta, como eu falei, é superar o físico anterior e dessa forma conseguir confrontar com os melhores. E como eu falei, o físico anterior vai ser superado e agora é chegar no palco, fazer o meu melhor e confrontar com os melhores. É isso, galera, estamos numa fase muito boa. O físico do meu dedo, Ivan, não pode estar muito cheio agora. Não pode estar muito cheio, não pode estar muito flat. Tem que segurar a massa muscular o máximo possível para conseguirmos fazer o carb up. Lá para quinta-feira já vamos começar a adicionar carbo, diminuir um pouco a proteína para não dilatar o estômago. Uma coisa que me impressionou muito é o Ivan, ele diminuiu muito a cintura desde o campeonato anterior que ele se qualificou. Vamos preservar isso ao máximo, é minha responsabilidade segurar isso. Segurando isso, enchendo o físico dele, nada agressivo, ele vai fazer um excelente campeonato. E eu, como eu falo, resultado e consequência, ele já é um campeão por estar aqui no Mr. Olímpia. Quantos podem falar isso? É Olímpia. É, Aline, quantas pessoas que não ficaram para trás, né? É normal nós olharmos para frente, porque a gente quer buscar o topo, então você olha sempre quem está na sua frente. E quantos você deixou para trás? Quantos atletas que queriam ter a oportunidade que você está tendo, tendo essa vaga e tendo o suporte da integral que nem a gente está tendo? Então, é isso que você tem que se fortalecer, levar lá em cima, fazer o seu melhor, sempre com um sorriso no rosto, né? Porque muitas pessoas, tenho certeza, que gostariam de estar aqui no seu lugar. Edivan, é o sonho de qualquer. É Las Vegas, porra! Dragon Slayer, tá louco? E a gente vai comemorar depois. Olha, uma frase que eu falo que é assim: fique orgulhoso
mas nunca satisfeito. Você tem que estar orgulhoso do que você está apresentando, do que você está vivendo. Só que satisfeito, jamais. Tem que querer mais, porque se você vacilar, alguém vai morder seu calcanhar, vai tomar o seu lugar. Então, fique, mas lembre de ficar orgulhoso do que você está fazendo e querer sempre mais. É isso. Três mens, nosso time. Três mens muito competitivos, cada um com a sua luta, cada um com a sua dificuldade, cada um com a sua história. Estou muito feliz de estar aqui com esse time, estou muito feliz de estar ajudando a realização de um sonho de um monte de menino. E ele está tendo esse suporte aqui, Rude, Aline, Braguinha, Capial, Sizen, todo o time aqui dando suporte para que eles possam só pensar em competição e estar no palco, entregando o melhor, e isso vai fazer muita diferença.